Rafael, este ano, teve uma evolução muito grande. Ele não tinha muito contato com a bola e este ano ele começou já a fazer gols. Eu estou muito feliz com o desempenho dele e dos professores também. Muito organizado, teve um fechamento maravilhoso com o futebol das mães, o qual eu participei, foi muito lindo. Agradeço a todos pelo campeonato. Bom, boa noite. Na verdade, mais uma temporada, né? Esse 4-3-3, com a participação da ativa. E o que nós colhemos desse evento foi realmente o grande aproveitamento das equipes, uma integração muito grande entre os jogadores. Nós podemos perceber que a cada ano que passa, os nossos atletas mirins estão crescendo cada vez mais, estão se dedicando cada vez mais ao esporte, que isso é muito importante para a nossa cidade. E o que a gente pode refletir disso é que a ativa está pronta para receber novos eventos como dessa natureza, que a cada ano que passa a gente possa estar participando cada vez mais junto a esse pessoal. Gostaria de desejar a todos que participaram desse programa, participaram desse evento, e gostaria de desejar a família ativa, a todos que participaram do nosso programa, a todos que participaram do campeonato em si. Parabéns a todas as equipes, parabéns aos familiares, aos pais que participaram interinamente, à torcida que participou muito, entendeu? E que o ano que vem nós possamos estar juntos novamente nesse grande evento, que é o 4-3-3 aqui na ativa. Feliz Natal e um próspero ano a todos. E que Deus possa estar nos abençoando e nos capacitando cada vez mais, estar prestigiando. A gente só tem que agradecer a Esporte Cultura e a 4-3-3 Lazer Esportivo por estar realizando esse evento aqui com a ativa. É um evento já que se tornou tradição. Aqui o torneio interno, né, com as equipes que congrega em torno de aproximadamente na faixa de 250 atletas, né? Isso é de grande utilidade para a gente, essa parceria, né, envolvendo a equipe 4-3-3. E todos a sua equipe, e com apoio do Esporte Cultura, né? Da TV Cultura, nossa TV Cultura aqui de Itabira. A nossa avaliação é muito boa, né? Primeiramente, o campeonato interno tem como objetivo de avaliação dos nossos alunos, para que possamos nós, professores, né, que passamos desempenhando todo o planejamento ao decorrer de todo o ano. O campeonato interno serve para quê? Para a gente avaliá-los e para ver como é que foi a nossa metodologia, o nosso planejamento. E assim, com a participação desse campeonato de 2012, nessa nona temporada, de mais de 250 alunos participando, foi bem produtivo a questão de nível técnico, cognitivo, né, motor do aluno. Tenho certeza que os pais ficaram satisfeitos com a evolução de seus filhos. E onde é o foco principal nosso, né, hoje da 4-3-3, é a formação, primeiramente, do aluno. O da 4-3-3, agradeço a confiança dos pais, a credibilidade que nos dá a cada ano de poder renovar, né, esse conhecimento e de procurar levar esse conhecimento para os nossos alunos. Agradecemos também a diretoria da ativa pela oportunidade, pelo sempre incentivo, né, para a nossa empresa. Essa, como diz, a nona temporada, 9 anos já dessa parceria sólida, né? E assim, né, na reta final já do nosso ano, né? E chegando em véspera de Natal, então desejo, né, em nome da 4-3-3, Feliz Natal, um próximo ano novo para todos os nossos alunos e familiares e para toda a diretoria também da ativa.